velho. Eu pensei que eu nunca ia nos lugares tão lindos aqui no Uruguai. Olha isso aqui, cara. Uma cachoeira, ó. Meu Deus, que coisa mais linda. Uau! Que top, hein, meu irmão? Gratidão por trazer a gente. Olha isso, família, que coisa mais linda. Estamos aqui em Tacuarembó, no Uruguai. E uma das coisas mais belas que a gente vai ver na viagem. Então, é isso aqui. Olha que paredão. Parece que a gente voltou pra Chapada dos Veadeiros, né, amor? Voltamos pra Chapada e ninguém avisou a gente.